só como eu transformei essa estante em um rack para minha casa. Eu comecei serrando essas pontinhas que estavam sobrando, né, nas extremidades. Aí eu deitei essa estante e parafusei um tampo. Gente, todos os materiais eu comprei na Leroy Merlin, tá? Na parte de baixo, eu colei primeiro com um adesivo instantâneo esses pedaços de madeira e parafusei eles para ficar firme. Aí eu já coloquei também rodinhas para facilitar e parafusei uma estante com cantoneiras pequenas. E ficou assim meu novo rack.